Aí, carona de marretão aí, Ana. Isso é malvadão. Se o carteiro vier, eu mordo mesmo. Olha, passar de bicicleta aqui, eu arranco um pedaço. Eita, pila. Ô, Cláudia, tira essa menina já daqui que tá me perturbando. Vamos pra dar mais risadas, galera, nos vídeos aleatórios dos gringos, parte 2. Se você quiser mais outras partes, avisa. Se você achar páginas engraçadas aí, manda aqui nos comentários, canais engraçados, pra gente estar reagindo aqui pra se divertir, né? Agora, sem mais enrolação, eu sou o Jacques TL. Sejam muito bem-vindos ao canal e bora pro vídeo, né? Do nada... Do nada, aí ó, aí os bobão, ó os bobão, ó. Os bobão brigando pela ração, né? Pra tu que não entendeu, eu vou começar até do início, ó. Os bobão aí, ó, brigando pela ração. O doguinho amarelinho, o caramelinho foi lá na inteligência. Botou pra dentro. Os bocó perceberam, aí não. Bora atrás de comida. Beleza, agora um doguinho da Jamaica, velho. O cabelo aí do dread. É uma jamaicana, é uma cachorra jamaicana, galera. Pô, mano, cachorro andando dois pés, isso aí pra mim é bizarro, velho. Ah, esse meme aqui é só de cachorro? Tamanho da cabeça do bicho, mano. Esse com... isso arranca a perna de um ser humano, velho. Porra! Porra! Refrescou, velho. Ah! É, gama, aí é covardia já. A segunda vez já foi sem graça. Então retiro o que eu disse, pessoal. Não é memes aleatórios, não. É memes de doguinhos, galera. Foi mal, hein? Não sei nem o que é que eu tô fazendo no meu vídeo aqui. Chamou legal, voltou o tamanho da cabeça do bicho, meu irmão. Não sei se eu acho fofo. Eu não sei se eu acho fofo ou se eu dou. Se eu taco o pé na carreira aqui, galera. Bichão grandão. Véio. Quem entende de cachorro, isso é o quê? Pulga que ele tá tentando arrancar? Mano do céu. Acerola, né, galera? Isso aí. Ai, ega, meu irmão. Ainda tinha o da boca, velho. Caraca, que bicho treinado esse cachorrinho, viu? Mais inteligente que muita gente. Ei, cadê o meu, parceiro? Ei, mano, dá um aí, mano, vai lá. Dá só uma lambidinha aí, parceiro. Um cachorro chupando pirulito, velho. Isso aí é incomum, mano. Beleza. E foi, velho. Foi na dele. E vai, tá deslizando até hoje, galera. E foi, já era. Caraca, mano. Que da hora ser um cachorro, né? Poder fazer isso. Deve ser bom poder mijar no pote e tal, sem ser preso. Deve ser algo bom. Ah, pra que é isso que serve mesmo? Certo. É pro cachorro brincar ou é pra escorar a porta? Eu acho que é pra escorar a porta. Vai levar uma mordida. Não, o pobre. O pobre mordendo o próprio rabo. Da hora, galera. Tá pensando no negócio pra fazer. Fazer barulho, galera. O bichinho se assustou, mano. Pra mim ele tá assustado. Isso é com filtro, galera. Só pode. O tamanho desse cachorro. Husky siberiano, né, galera? Então, eu acho que é isso. Husky. Olha. Cachorro bonito, mas parece cachorro. Cachorro de gente rica, né, mas isso aí. Acho que pobre não pode ter esse tipo de cachorro, não. Pobre deve ter só um caramelozinho, tá bom.
Olha aí, meu irmão. Aí, carana de marrentão aí, ó. Isso é mal, sou malvadão. Se o carteiro vier, eu mordo mesmo. Ó, passar de bicicleta aqui, eu arranco é o pedaço. Pode vir aqui, motoqueiro. Passa aqui pra tu ver como eu corro atrás de tu. Sou não, sou legal, sou legal, sou legal. Um filtro também? O que é, galera? Isso aí eu me perdi. Eita, pila. Ô, Cláudia, tira essa menina errada aqui que tá me perturbando. Não. Não. Não vai. É sério, mano? Não, velho. Ele tá descobrindo. Ele tá descobrindo. Não sabia. Ele tá descobrindo agora. Ó. Caraca, meu irmão. Aí. Tá de boa, teu notebook some, que foi o cachorro que levou. Vender pra comprar ração na esquina. Aí lascou, né? Acontece, né, galera? Deve ficar muito pelo, né, gente? Mad? Are you gonna dig? Huh? Are you mad? Are you mad? Oh, I love you too. I love you. Oh, I love you. Oh. Cachorro falando, mano. O cachorro abrindo porta, outro cachorro falando, aí lascou, velho. I love you. He's a good girl. Era da mesma raça. Quer dizer, da mesma marca, Nike. Cachorro da Nike, cachorro da Adidas. Com medo. Também um cachorro. Cachorrão desse tamanho, né? Tá pila. Se ele quis brincar assim, quem sou eu pra julgar ele, né? Beleza. Certo. Bad dog. Where you been? Huh? Ah, é o cachorro. Bad dog. Ah, o cara chegou escondido. Oi, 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 ó. Foi pra festa, né? Tava na cachorrada no dia anterior, chegou no outro dia, no claro, ó. Levou um carão do dono aí, ó. Cachorrão, mas esse é cachorrão. Esse gosta da cachorrada. E ficou. Simplesmente aceitou. Beleza. O cachorro literalmente carregando um guarda-chuva, é isso? Não tá dando certo esse guarda-chuva, mano. Mas tá na boca dele. Ele tá querendo carregar. Ah, tá bom então. Se é ele que quer, né? Quem somos nós pra julgar o doguinho? Physically. Also no. Spiritually. No. Entendi nada, mas tá meio bizarro. Olha o tamanho desse cachorro, velho. O cachorro tá falando, pessoal. A gente que não tá entendendo, que é inglês. Porra. Ô, vai, vai. Bem feito, humano criança, bem feito. Vai jogar areia no bichinho de novo. Olha, e aí, velho, tu fica com medo ou não fica? O tamanho do cachorro, velho. Eu não abri a porta nem a pau, vai forçar, velho, com um armário guarda-roupa aí. Não, montagem. Esse cachorro ali existe? Mano, cachorro feio da peste, velho. Cachorro feio da peste, mano. Eu criaria um daqueles só pelo meme. Some dogs think they're dogs. Others think they're people. Entendi nada. Massa, massa. Tá se comunicando com o cachorro, cara.
Cabeça. Ó, a voz do cachorro, a voz do cachorro. Jackson TL se despedindo aqui, ó. Beijo no coração de quem ficou até aqui. Se você quiser receber as notificações do próximo vídeo, já agilize, se inscreve, ativa o sininho, tá bom? Aquelas coisas de sempre, certo? Por favor, ajuda esse canal a crescer, tá? Não sei, quando a gente chegar em, sei lá, quantos inscritos, vai acontecer alguma coisa. Também não sei o que é. Comenta aí qualquer coisa pra engajar o vídeo. Se você quiser mais vídeos de cachorrinhos assim, fofinhos, avisa aí nos comentários. E bora lá, né, pessoal? Se despedir de vocês. Até o próximo vídeo. Até mais. Falou, hein? Fui!